Que a presença do Altíssimo venha te alcançar. Desculpe pelo atraso. Estava aqui com um probleminha na internet, mas graças a Deus normalizou. Que Deus abençoe. A paz do Senhor. É muito bom estar com vocês. É muito bom estar aqui nesta live. Eu tenho certeza que vai ser bênção na sua vida. Vai ser uma live de vitórias, vai ser uma live de bênçãos sobre a sua vida. Receba. Receba a tua vitória, receba o teu milagre, porque Deus quer falar com você hoje. Não saia da live, continue conosco até o final da nossa live. Você que está no Instagram, você que está no TikTok, você que está aí no TikTok, você que está no Instagram, você que está na minha plataforma principal, que é o YouTube, receba a tua vitória, receba a tua bênção e saiba que nós estamos orando por você. Todos os dias, até o final do ano, eu estarei numa campanha forte de oração por você, para que Deus mude a tua vida, para que Deus mude a tua história. E Ele vai mudar, Ele vai transformar, Ele vai dar a solução para a tua vida. Creia nisso, toma posse e não desanime. Eu não sei o que você está enfrentando, eu não sei o que você está passando, mas eu sei que Deus tem o poder de mudar, de transformar e dar a solução para este problema. Acalma teu coração, acalma teu coração, porque Deus está trabalhando na tua vida. Pode ter certeza disso. O Senhor está trabalhando na sua vida. Nós estamos na terceira oração. Inclusive, eu quero chamar a atenção, eu mandei o link com a quarta oração. Não, é a terceira. A terceira oração. Depois eu vou corrigir direitinho para você não se perder. É a terceira oração contra a inveja. Por que, bispo, inveja? Porque a palavra do Senhor nos ensina que a inveja é a podridão dos ossos. A inveja estraga tudo. A inveja tem estragado relacionamentos, vida financeira. A inveja tem estragado a vida de muitas pessoas. A Vera está dizendo do TikTok, a primeira vez que assisti sua live, o inimigo manifestou no meu ex-namorado. É o inimigo mesmo. E esse mal já caiu por terra, minha irmã. É sinal que você está incomodando o inimigo, o diabo. É sinal que você está incomodando o mal. Pode ter certeza disso. Muitas vezes, você começa a orar, por aquela pessoa, pela pessoa que você ama, pelo seu familiar, e o inimigo logo se manifesta. Por quê? Você acha que ele vai ficar de braços cruzados, esperando ver você vencer? Não. Ele vai querer agir. Ele vai tentar te desanimar. É por isso que você tem que ter esse entendimento, estar pronto, estar preparada, estar preparado para o que der e vier. Se vier as lutas, enfrente com fé, com determinação. O inimigo não vai conseguir, não. Ele não vai conseguir te destruir. Ele não vai conseguir te derrotar. Porque Deus é Deus. Está na tua vida e vai mudar e transformar o teu viver. Olha aqui, ó. Quantas fotos de mãos estão aqui hoje para eu colocar, para eu incluir aqui na coluna de oração. São muitas, muitas. E é por isso que o inimigo está revoltado mesmo. É por isso que ele está fazendo de tudo. Você pode ver, você pode perceber que sempre que você está participando das lives, sempre que você está engajado nas lives, o inimigo vem e usa alguém para chamar a tua atenção, para ligar para você, para tentar tirar o seu foco, para tentar tirar a tua fé. Essa que é a verdade. Mas ele não vai conseguir. Ele não vai. Porque você está debaixo de oração. Olha aqui, ó. Você está vendo? Você está vendo a coluna? Olha aqui. Quantos pedidos eu estou colocando? É todo dia, gente, eu recebo pedido. Todo santo dia. Estão sendo postos todos aqui. Olha aqui.
A palma da tua mão está aqui no azeite. Por que, bispo, o azeite? Porque o azeite representa prosperidade. Porque o azeite representa comunhão com Deus, espiritualidade. Porque o azeite representa unção, fé, multiplicação. Davi, antes de derrotar o gigante, ele foi ungido, ele foi consagrado com o azeite e conseguiu derrotar o gigante. E eu tenho certeza que esse mal vai ser derrotado. Tá aqui, ó. Olha aqui, todo dia, gente, eu coloco pedidos, eu coloco aqui as mãos, a palma da mão que você está mandando, pessoas que estão com enfermidade, doentes. Dona Salete, a foto dos seus olhos com a sua mão está aqui, viu? Estamos orando, porque Deus vai te dar, vai te entregar este milagre. Não esqueci, não, do que você me pediu. Estamos em oração por você, pela senhora. Eu sei que você está me vendo. Em nome de Jesus. Dona Edivânia, mesma coisa. As fotos estão aqui. Estamos em oração por você. Eu tenho certeza que Deus vai trazer o milagre. Porque o que o homem não consegue fazer, onde termina a capacidade, a condição humana, começa o poder de Deus. Onde as suas forças terminarem, quando as suas forças terminarem, vai começar o agir de Deus, o poder de Deus. Porque é assim que Deus age, é assim que Deus faz. Então não desanime, não desista. Continue firme e forte, em nome do Senhor Jesus. E ele vai estar contigo. Sim, minha irmã, ele foi ungido para ser rei de Israel. E logo depois da unção que ele recebeu, veio o desafio. O gigante, o Golias, se levantou. E ele, pela unção de Deus que ele tinha recebido, ele conseguiu derrotar aquele gigante. Ele conseguiu vencer aquele gigante. Porque Deus era com ele, não foi a força de Davi. Porque Davi não tinha condição. Davi não tinha condição. O gigante Golias olhou para Davi e desprezou Davi. Desprezou. Mas Davi olhou para ele e disse: tu vens contra mim. Tu vens contra mim com espada, com lança, com a tua força. Mas eu vou contra ti em nome do Senhor dos Exércitos. Ainda hoje, o Senhor vai te entregar na minha mão. E assim foi feito. Com uma pedra, ele conseguiu derrotar aquele gigante, que nunca mais se levantou. Por que nunca mais se levantou? Porque ele cortou a cabeça daquele gigante. Você sabe o que Deus vai fazer na tua vida? Deus vai derrotar um gigante na sua vida que nunca mais vai se levantar. Deus vai fazer cair por terra um gigante, um problema, que nunca mais vai se levantar na sua vida. Creia nisso. Não desanime, enfrente o problema de frente. Não abaixe a cabeça para as circunstâncias. Não abaixe a cabeça para as situações que você tem passado e atravessado. Por mais difíceis que sejam, por mais difícil que seja o momento que você está passando, atravessando, se entregar é pior. É pior. Porque não há situação ruim que não possa piorar. Não há. E quando você se entrega, e quando você se deixa levar pela dor, pela tristeza, e não reage, a situação piora. É isso mesmo. A situação piora. E você tem que buscar uma melhora, não piora. A Helena Lucas está dizendo: testemunho, pedi oração por meu cunhado. E ele está muito bem de saúde, creio na nossa vitória. Glória a Deus. Se você tem testemunho, mande o seu testemunho. A Eni está dizendo: bispo, eu estou muito feliz por a minha vida estar tão maravilhosa. Glória a Deus, minha irmã. Mande o seu depoimento, mande o seu testemunho. Algumas pessoas testemunharam e passou direto aqui. Mas pode mandar o seu testemunho, porque eu tenho certeza que Deus está trabalhando. Você que está no WhatsApp,
Aliás, desculpa, você que está no Instagram e tem testemunho, mande o seu testemunho. Você que está no TikTok, no YouTube, mande o seu testemunho. Nós vamos colher o seu testemunho e exaltar o nome do Senhor através do seu testemunho. Porque Deus está trabalhando, Deus está operando, Deus está agindo na sua vida. Hoje é a terceira oração contra a inveja. A inveja destrói, mata. Por conta da inveja que Caim matou Abel. Por causa da inveja, e depois eu vou falar sobre isso. Por causa da inveja, Daniel foi lançado na cova de leões. Você sabia disso? Você sabia que foi por causa da inveja que Daniel foi lançado na cova de leões? Tudo por conta da inveja. Quando uma pessoa invejosa atravessa o seu caminho, as coisas começam a dar errado. O seu trabalho começa a dar errado. Coisa que não acontecia, começa a acontecer. Muita coisa que estava dando certo começa a travar, a amarrar. E você fica sem entender o porquê. A inveja. O casal que não discutia, que não brigava, hoje briga todo dia por causa da inveja. Todo santo dia briga. Eu já vi casos de pessoas que começaram a adoecer por causa da inveja e não conseguiram trabalhar e perderam o emprego por causa da inveja. Rosileide, testemunho, bispo, já comprei as portas da minha casa. Glória a Deus, estava sem porta. Ah, você está construindo. Glória a Deus. Ainda esse ano você vai terminar a construção, a reforma, a construção da tua casa. Pode ter certeza disso. Levei um susto agora. Pensei que tua casa não tinha porta. Como é que vai dormir? Como é que vai estar numa casa sem porta? Mas graças a Deus, você está conseguindo reformar, construir a sua casa. Glória a Deus. Testemunho. Lúcia, meu coração de pedra disse hoje para mim. É testemunho ou tristemunho? Não conte tristemunho não, Lúcia. Por favor, conte testemunho. Coisas boas. História triste, a gente já tem muitas. Pode ter certeza disso. Bispo, testemunho. Ontem, na hora da oração, o copo de água virou em cima do meu celular. Tá repreendido. Peguei, sequei, coloquei no arroz. E graças a Deus está funcionando. Vigia, minha irmã. Toma cuidado. Glória a Deus, não deixa de ser um testemunho. Deus é fiel. Não conte testemunho não, meus irmãos. Por favor, conte testemunho. Ah, bispo, mas aconteceu coisa triste. Não, mande um pedido pra no particular que eu vou orar por você. Mas não conte, não confesse essas coisas não. Confesse coisas boas, fale coisas boas. Que assim vai ser a sua vida. Eu tenho orado pelo meu filho aqui na live. O pai do meu filho acusou ele de usar o cartão sem autorização. Mas Deus justificou meu filho e não foi ele que usou. Deus mostrou a verdade, minha irmã. Porque a verdade prevalece. Pode ter certeza disso. A verdade sempre vai prevalecer. Pode ter certeza. Abra sua Bíblia em Atos 28. Abra sua Bíblia em Atos 28. Eu quero entregar uma palavra ao seu coração e daqui a pouco eu estarei orando contra a inveja para que Deus quebre e repreenda este mal na sua vida. Pode ter certeza que Ele vai repreender. Pode ter certeza que Ele vai transformar a sua vida. Pode ter certeza que quando essa nuvem negra sair dos seus caminhos, sair da tua vida, você vai conseguir respirar. Você vai conseguir ser feliz. Você vai ver que muita coisa na tua vida vai mudar. Quando esse espírito de inveja sair dos seus caminhos, você vai ver que Deus vai fazer coisas maravilhosas e extraordinárias. Tua vida vai se transformar. Pode ter certeza. Senhor Deus e Pai, eu te peço que eu seja mensageiro do Senhor, boca de Deus, na vida desta pessoa. Esta pessoa que tem sofrido tanto, Senhor.
O Senhor me mostra alguém que está sofrendo demais. Que está sofrendo demais e já não tem mais forças para lutar. Mas o Senhor alcança esta vida. O Senhor ergue do pó o necessitado, o desvalido. O Senhor planta a semente da esperança e da fé no coração desta pessoa que já não tem nenhum vigor. Esta pessoa que sofreu uma grande decepção na vida e até hoje não consegue se recuperar. E ela entrou nesta live sem saber, procurando outra coisa, e o Senhor fez esta live chegar até ela. Porque o Senhor quer mudar esta vida, este coração. Transforma, Pai. Toca no doente, no aflito, no deprimido, no angustiado. Toca nesta pessoa, meu Deus, que tem enfrentado muitas lutas, mas não abaixa a cabeça para o inimigo. Não desanima, não desiste. Porque o inimigo não consegue de forma alguma roubar os seus sonhos. Abençoe, Pai, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Olha o que diz a Bíblia, gente. Preste muita atenção. Ouça a voz do Senhor no teu coração. Atos 28, versículo 3, diz assim: tendo Paulo ajuntado e atirado à fogueira um feixe de gravetos, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se-lhe na mão. Quando os bárbaros viram a víbora pendente na mão de Paulo, dele, disseram uns aos outros: certamente este homem é assassino, porque salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Presta atenção, gente. Eles tinham sofrido um naufrágio, Paulo e outras pessoas, o apóstolo Paulo e outras pessoas. Todos sobreviveram, porque Paulo estava ali. E eles nadaram até uma ilha, estavam todos molhados, tinham recém saído do mar. Conseguiram acender uma fogueira e o apóstolo Paulo, para ajudar, foi lá pegar gravetos. Fala, filha. Testemunho. Sim. De André. Sim. Testemunho, bispo. Meu esposo, graças a Deus, aceitou Jesus. Glória a Deus. Obrigada por estar orando por ele. Aleluias. Eu quero agradecer a Deus. Eita, Deus maravilhoso. Está vendo? Deus é maravilhoso. Olha quantos testemunhos, quantas bênçãos. Voltando à palavra, eu não posso deixar de pegar esses testemunhos maravilhosos. Voltando à palavra, Paulo só quis ajudar. Porque a gente só dá o que tem. Se a pessoa tem o mal, ela vai dar o que é ruim. A Ângela está dizendo: bispo, pedi oração várias vezes para minha amiga que sofreu um acidente e foi para a UTI. Agora está boa. E veio me visitar sozinha. Glória a Deus, Ângela. Glória a Deus. Glória a Deus. Silvânia, muito obrigado pelo seu superchat. Paulo só quis ajudar. Só. Ele pegou os gravetos para alimentar a fogueira e aquecer aquelas pessoas. Só que no meio daqueles gravetos tinha uma víbora, uma serpente que se agarrou na mão de Paulo. Se agarrou na mão dele. Você sabe o que as pessoas fizeram naquele momento? Você sabe o que as pessoas fizeram naquele instante? Deixa eu falar aqui do testemunho da graça. Bispo, já tem um bom tempo que acompanho suas lives. O meu filho e minha nora estão sendo perseguidos e ameaçados. E coloquei um deles na oração. E Deus já está, o quê, minha irmã? Desvendando, já está agindo e desvendando. Glória a Deus. Na hora que aquele povo veio, viu a serpente grudada na mão de Paulo, o povo disse: tá vendo? Eu sabia que alguma coisa ruim ia acontecer na vida dele. Eu sabia, não morreu no naufrágio, mas vai morrer agora. Porque o invejoso fica torcendo, gente. O invejoso fica torcendo para alguma coisa ruim te acontecer para dizer: tá vendo? Tá vendo? Eu não falei. Sabe quando o casal briga, tem um desentendimento?
Ele diz, está vendo? Muitas vezes até se separa, o primeiro a falar é o invejoso, que diz assim, está vendo? Eu não disse que eles não iam ficar juntos? Eu não falei que eles não iam ficar juntos? Aquele casal ali não combina. Aquele casal ali nunca vai dar certo. Olha a palavra de inveja. Olha a palavra de morte. Eles olharam e disseram, esse homem é um pecador. Nem conheciam a vida de Paulo. Esse homem vai morrer. Vai morrer. Aí, tá vendo? Vai morrer. Eu sabia que eles... Eu sabia que isso ia acontecer. Olha a palavra do invejoso, gente. É por isso que você tem que ser coberto de oração, porque isso é muito sério. Não vacila, não. Você fica, depois eu assisto a live, depois eu assisto a live. Depois eu assisto. Tem gente querendo te ver na destruição. E olha o que diz aqui. Olha o que diz aqui. Quando os bárbaros viram a víbora pendente na mão dele, disseram uns aos outros, certamente este homem é assassino, porque salvo do mar, a justiça não deixa viver. Porém, ele sacudindo, Paulo, sacudindo o réptil no fogo, não sofreu mal nenhum. Mas eles esperavam que ele... Olha aqui, que versículo forte. Versículo 6. Isso acontece nos dias de hoje. O Senhor me revela, me mostra que tem alguém assistindo essa live, que existem pessoas, e eu digo para você, não é uma nem duas, e é gente próxima a você que está fazendo isso. Olha o que diz. Mas eles esperavam que ele viesse a inchar ou a cair morto de repente. Você sabe o que é uma pessoa sentar e esperar o teu mal? Você já viu isso acontecer? Bispo, eu nunca vi, mas está acontecendo. Está acontecendo. Tem gente que senta e espera o pior acontecer na tua vida. Eu estou falando para você, é com você que eu estou falando. E por isso... Você está vendo tudo amarrar, tudo fechar, as portas se fecharam na tua vida e você não entende. Você não consegue compreender porque você é uma pessoa honesta, boa de coração, ajuda todo mundo, não prejudica ninguém, mas as portas se fecharam para você porque tem gente esperando o teu mal, esperando que você caia. Olha aqui o que eles esperavam, mas eles esperavam que viesse a inchar ou a cair morto de repente. Meu irmão, você sabe que é uma pessoa sentar e ficar torcendo para outra inchar e cair morto, estribuchado no chão? Aqueles bárbaros estavam assim. Aquelas pessoas que Paulo tentou ajudar, nenhuma apareceu para perguntar como Paulo estava. Nenhuma, na hora que viu aquela serpente pendurada na mão dele, se levantou para dizer, vem cá, Paulo, você está me sentindo mal, senta aqui, olha só, fica aqui, ó. Não. Eles sentaram e esperaram que o pior acontecesse. Que o pior acontecesse. É triste isso. Mas deixa eu entregar uma revelação a você. Deixa eu entregar uma revelação de Deus dos céus para você. Tem alguém do teu sangue, e é triste dizer isso, tem alguém do teu sangue que está esperando que o pior aconteça. E ela sempre está perguntando de você, ou até para você mesmo, mas não é porque se preocupa com você. Porque se ela se preocupasse, ela te ajudaria. Mas ela nunca te ajudou em nada. Ela vai lá, pergunta e some. E você percebe que todas as vezes que você está bem,
ela fica mal com você. Você percebe que todas as vezes que você está sorrindo, ela não está bem. Mas sempre que alguma coisa ruim te acontece, ela está lá. E está dizendo para os outros, está vendo, eu não falei. Eu não falei que isso ia acontecer. Eu não falei que ela não ia ficar naquele emprego. Eu não falei. Ela sempre está te julgando. Sempre está te julgando. Ela sempre está menosprezando as suas conquistas. Isso não é normal. Eu sei que você não quer ver, não quer enxergar, porque você é uma pessoa de bom coração. Você não consegue ver essa maldade nesta pessoa, mas é a verdade. Abra teu olho. Porque ela sempre está menosprezando as suas conquistas. Sempre. Sempre está te julgando. Sempre está te entristecendo, entristecendo teu coração. Parece que, a tua felicidade incomoda. Ela se sente incomodada com a sua felicidade. E digo mais para você. Eu vejo alguém entulhando os teus poços. Você sabe o que significa isso? Eu vejo alguém entulhando os seus poços. Você sabe o que significa isso? Você sabe? Alguém sabotando você. Alguém sabotando. Eu já vi casos de primas. A prima namorando e a outra prima chegar, dizer pro namorado, essa minha prima não é minha prima, mas não presta. Não é pra você. Não é pra você. Encher a cabeça do rapaz. Encher a cabeça do rapaz. Eu já vi isso acontecer. Meu irmão, minha irmã, nessa caminhada da fé e nesse trabalho de libertação que a gente faz, eu já vi cada coisa. Que se eu for falar aqui, você... Tem gente que eu sei que nem vai acreditar. Mas acontece. Eles esperavam que o mal acontecesse. Esperavam que algo muito ruim acontecesse. Por favor, não vacila. Esteja nas lives. Não sou eu que estou falando não, porque eu quero a audiência não. É pro teu bem. Não estou falando isso porque eu quero só a sua audiência não. Claro, a gente quer crescer. Eu quero poder alcançar milhares e milhões de pessoas. É meu sonho. Mas eu estou falando isso pro teu bem, porque a minha responsabilidade é muito grande, gente. Não pense que pregar a palavra é se colocar diante de um celular e ficar falando teoria, não. Isso aqui eu vou ser cobrado por Deus. Deus colocou você no meu caminho para eu cuidar, para eu orientar você, para eu mostrar a verdade para você. Por favor, não vacile. Porque tem gente desejando a tua queda. Tem gente desejando o teu mal. Aí você diz assim, bispo, não, isso não acontece comigo. Porque eu sou uma pessoa boa. Eu sou uma pessoa do bem, bispo. Eu me dou bem com todo mundo. Eu me dou bem com todo mundo. Ninguém me odeia, ninguém. Ninguém tem inveja de mim, até porque eu sou uma pessoa simples. Um dia você vai constatar que tudo que eu estou falando é verdade. Um dia você vai ver. Um dia você vai ver. É pelo fato de você ser uma pessoa honesta, uma pessoa de bom coração, uma pessoa do bem, é que o inimigo usa pessoas para ter inveja de você. Você acha que alguém vai invejar uma pessoa que é do mal? Claro que não. Claro que não. Claro que não. As pessoas vão invejar quem é do bem. Tem luz. Ninguém vai invejar quem está nas trevas.
Ninguém. Você fica pensando que todo mundo gosta de você. Vão armar para você. Abel colocava a mão no fogo pelo irmão. Abel confiava a vida dele pro irmão. Ele confiava no irmão piamente. Ele nunca sequer desconfiou do irmão. Nunca. E o irmão deu motivos para ele desconfiar, mas ele não queria ver. Tem gente querendo ver a tua queda. Tem gente querendo ver. Tem gente querendo que o pior aconteça. Você sabia? Tá torcendo. Tá esperando para depois abrir a boca e dizer, tá vendo? Eu não falei. Eu não falei. A pessoa compra um carrinho com muita luta. Não é que o vizinho fica torcendo, dizendo assim, ele não vai pagar. Ele não vai conseguir pagar. E daqui a pouco perde o carro, o vizinho chega e diz assim, eu não falei. Eu não falei que ele ia perder? Tá tirando muita onda? Você acha que não? Mas olha o que diz a Bíblia. Mas eles... Aliás, versículo 6, continuidade. Olha como Deus é maravilhoso. Quando você está debaixo de oração, quando você está em comunhão com Deus, olha o que acontece. Mas depois de muito esperar, eles não esperaram pouco. Eles muito esperaram. E esperaram o quê? O pior. O pior na tua vida. Eles esperaram o pior. Depois de muito esperar, o sujeito sentaram, não fizeram mais nada. Parece que Paulo alugou um triplex na cabeça deles, como dizem por aí. Porque eles só pensavam na morte, na destruição de Paulo. Depois de muito esperar, olha aqui, vendo que nenhum mal lhe sucedia, mudaram de parecer e diziam ser ele um Deus. Quando eles viram que nada de ruim ia acontecer, sabe o que eles fizeram? Foram bajular Paulo. Foram bajular. Foram bater nas costas de Paulo e dizer assim, parabéns. Você venceu. Olha que falsidade. Parabéns. Eu sabia que você não ia morrer. Eu sabia que ia dar certo. Tava torcendo para dar errado. E vai na sua cara e diz, eu sabia que ia dar certo. Olha só, gente. Olha só que situação. Tava torcendo pro teu mal. E depois que aconteceu algo bom, ela sabe que ela vai poder tirar proveito, ou ela vai querer tirar proveito da tua bênção. Ela chega para você e diz, eu vim aqui te parabenizar, porque eu sabia que você ia vencer. Tudo falso, falsidade, gente. Ela sabia que você ia vencer, mas por que não te ajudou no momento que você precisou? Por que não te ajudou? Por que não te estendeu a mão? Por que não fez alguma coisa? Mas sabia que você ia vencer, né? Mas por que nem sequer foi lá te dar um abraço? Por que nem sequer foi lá te dar uma palavra? Não, fugia de você. Você mandava mensagem, demorava um século para ela, para a pessoa responder, e quando respondia era rápido. Você ligava, não te atendia. Depois que a tempestade passou, vieram te parabenizar. Assim aconteceu com Jó. Depois que Deus mudou a sorte de Jó, enriqueceu Jó, sabe o que aconteceu? Foi todo mundo, eu nem sabia, a Bíblia nem cita os irmãos de Jó, só cita os irmãos de Jó uma vez. Quando? Quando Deus mudou a sorte de Jó, que eles foram na casa de Jó abraçar Jó e dizer, eu sabia que Deus ia mudar a sua sorte, Jó. Eu vim aqui te dar um abraço.
Eu venho aqui, diz a Bíblia, que eles foram consolar Jó. Jó precisava de consolo quando ele estava coberto de lepra, estava gemendo, coçando a pele com caco e deitado e sentado em cinzas de luto. Ele não precisava de que alguém fosse lá consolá-lo depois que passou. Mas é assim. Então vigia, meus irmãos. Não pare de acompanhar as lives. Você precisa de alguém para orar por você. Para orar por você. E você, e aqui a gente não cobra a oração. Eu não vou pedir que você oferte para depois eu orar por você. Pelo contrário, eu vou estar sempre orando por você. E a hora que você sentir no coração e me ajudar e querer me ajudar, você vai ajudar com a oferta que você sentir no coração. Eu não vou chegar para você e dizer assim, ó, eu só vou orar se você cumprir seu voto. Se você der R$91, como eu tenho recebido mensagens aqui, a pessoa dizendo, bispo, o pastor me abordou na internet e disse que eu tinha que dar R$91 para ele orar por mim. Não, eu vou orar por você, porque agora quem precisa de ajuda é você. E depois, você pode ajudar, você pode ofertar. E será aceito de bom grado. Mas primeiro, eu tenho que orar por você. Ajudar você a sair dessa situação. E Deus vai te honrar. Em nome de Jesus. Creia nisso. Eles quiseram ver o mal, mas não viram. E deixa eu profetizar para você. Todos aqueles que querem ver o teu mal. Todos aqueles que querem, que estão torcendo para o teu mal. Todos eles, sem exceção, não verão o teu mal, porque Deus vai converter o mal em bem. Eles verão o teu bem, eles verão a tua vitória, a tua bênção. Acalma teu coração, porque está todo mundo esperando que o pior aconteça, mas não vai acontecer, vai acontecer o melhor. Acalma teu coração, porque você está debaixo de oração, de clamor. E Deus vai fazer coisas maravilhosas na sua vida. E é por isso que nós vamos orar agora. E Deus vai mudar a tua história. Você não vai cair. Você não vai cair. Você vai permanecer de pé diante de todos aqueles que esperam o teu mal. Creia nisso, toma posse. Prepara aí o copo com água. Gente, não saia da live, por favor. Prepara o copo com água. Prepara o azeite. Olha aqui meu óleo. Se você não tem azeite, vá na cozinha ligeiro. Como diz na minha terra, vá na cozinha ligeiro. E pega lá um óleo, azeite, o que tiver na cozinha. Pega, se tem óleo, se tem azeite, não importa. Tudo é a fé que nós vamos orar agora. Prepara teu coração. Prepara o copo com água. Porque é momento de oração e Deus vai fazer milagres. Deus vai fazer fogo cair dos céus e coisas maravilhosas vão acontecer na tua vida. Está determinado, em nome de Jesus, Senhor Deus e Pai. Nós estamos aqui diante da tua presença, meu Deus, com a certeza que o Senhor ouve e atende a nossa oração. Com a certeza, meu Deus, que os céus estão abertos para ouvir, para atender as nossas orações. Eu quero te pedir, ó Deus, em prol destas pessoas, desta pessoa que mandou a foto da mão, desta pessoa que mandou a foto da palma da mão, Senhor, esta pessoa que crê no teu nome, que crê na minha palavra, meu Deus, faz o milagre, faz a mudança acontecer, esta pessoa que está rodeada de gente invejosa, gente torcendo para o mal dela, o Senhor me mostra uma pessoa que está como se estivesse na cova de leões. Quando ela entra no trabalho dela, é como se ela estivesse entrando na cova de leões, mas o Senhor manda te dizer que nenhum deles vai conseguir te atingir, porque o anjo do Senhor tapa a boca desses leões. É muita
muita gente tentando tomar o seu lugar, é muita gente tentando te ver pelas costas. Ó Deus, quebra essa maldição, Senhor, esse trabalho de feitiçaria, esse trabalho de macumbaria, essa obra espiritual do mal que está incubado nesta vida, que pegou esta vida e de lá e desde então nada dá certo, muitas portas fechadas, muita coisa que está acontecendo inexplicável na vida dela, ela já não dorme direito e quando dorme tem pesadelos, tem sonhos ruins, tem maus sonhos, porque existe uma entidade maligna, porque ela está sofrendo ataque espiritual. Que o Senhor venha agora, Pai, que o teu poder venha agora, Deus, quebrar toda maldição, desfazer toda a obra do mal que estiver atacando esta vida. Nada dá certo, está tudo dando errado, é um passo à frente, dois, três atrás, nada, ela tem tudo para dar certo, ela tem tudo para ser feliz, esse casal é um casal lindo, quem olha vê que é um casal lindo, mas não dá certo, vive em pé de guerra, quando estão longe querem estar perto, quando estão perto querem estar longe, porque é uma perturbação, porque é uma obra do mal, esta obra do mal começa a ser quebrada agora, essa obra do mal começa a ser desfeita agora, meu Deus, que o Senhor ouça o nosso clamor. Estão aqui a foto as fotografias das mãos desta pessoa, faz chegar na mão dela, meu Deus, a tudo aquilo que o Senhor prometeu, faz chegar na mão dela, meu Deus, tudo aquilo que o Senhor prometeu, dá vitória, Senhor, dá vitória. Esta pessoa entrou agora no TikTok, esta pessoa está participando da oração através do Instagram, através do YouTube, meu Deus, o Senhor fez esta oração chegar até ela, porque ela está sendo vítima de inveja, de olho grande, porque ela está sofrendo demais, mas o Senhor está visitando ela agora e quebrando esta maldição, e quebrando esta obra do mal. Eu vejo uma corrente sendo quebrada, eu vejo um muro, uma barreira caindo por terra, é a barreira da inveja, do olho grande, é a corrente da inveja, é a corrente que te prendia ao problema, à destruição, mas esse mal está sendo quebrado agora, esse mal está sendo desfeito agora, e Deus vai trazer para a tua mão, Deus vai fazer chegar na tua mão a vitória, porque eu estou em oração por você, eu estou em oração, meu Deus, faz o milagre, faz a mudança acontecer, faz a transformação acontecer. Nós não estamos brincando de Bíblia, nós não estamos brincando de Deus, nós não estamos aqui, meu Deus, para enganar esta pessoa. Se eu sou um mentiroso, um enganador, que o Senhor pese a mão sobre mim, meu Deus, que o Senhor pese a mão sobre mim, meu Deus, porque o Senhor conhece o nosso coração e o meu maior desejo é ver essa pessoa com a vida mudada. Mas se há em mim sinceridade, honra esta pessoa, muda a vida dela, Senhor, que a partir de hoje a vida dela se transforme, que a partir de hoje alguma coisa muito boa venha alcançar esta vida. Eu te peço em nome de Jesus e creio de todo o coração. Estenda a mão para minha mão, aleluias. Hoje está muito forte, gente. E pense, mentalize aquilo que você quer que chegue nas tuas mãos. Mentalize e pense aquilo que você quer que você que chegue na tua mão. É a chave do carro, da casa, é aquele dinheiro que está preso, é um salário maravilhoso, é o documento de quitação desta dívida que você tem no banco, é o documento de quitação desta dívida que você tem no cartão de crédito. O Senhor vai entregar ainda esse ano, são 120 dias de oração. São 120 dias de oração por você. E ainda esse ano o Senhor vai entregar na tua mão. É uma aliança. É uma aliança de casamento, de noivado, de compromisso. Vai chegar na tua mão. É a certidão de casamento. Vai chegar na tua mão. Aleluias. Coloque a mão no seu coração ou no local da dor.
E eu vejo o Senhor fazendo uma verdadeira limpeza na tua vida. Por isso que você está se arrepiando. Por isso que na hora da oração você está se sentindo mal, sentindo umas coisas estranhas. O mal está se desprendendo de você. Deus está desprendendo essa coisa ruim da tua vida. Porque hoje, a partir de hoje, a tua vida muda. A partir de hoje, se você está sentindo arrepio, tontura, tremedeira, coloque o seu nome nos comentários, porque Deus vai quebrar essa maldição. E a partir de agora, você vai estar livre desse mal. Esse trabalho de macumba, de feitiçaria vai ser quebrado. Esse mal que foi feito para o casal. Esse trabalho que foi feito com dois bonecos, um de costas para o outro, amarrado com uma fita preta e uma fita vermelha. O Senhor corta essas fitas caem no chão. O Senhor desenterra esse trabalho maldito que foi feito na sua terra, na terra natal, na terra do seu nascimento. O Senhor está quebrando esse mal agora. Senhor Deus e Pai, passa do alto da cabeça a planta dos pés e vai desfazendo, e vai arrancando, e vai destruindo, e vai quebrando essa maldição, e vai arrancando essa maldição, e vai desfazendo essa obra do mal, Senhor. Desfaz, meu Deus, desfaz, Senhor, toda obra de macumbaria, de feitiçaria, tudo que não presta da vida, do corpo, do coração e da alma, para nunca mais voltar. Em nome do Senhor Jesus, passe a mão por todo o corpo e diga saia, e diga saia, e diga sai. Para nunca mais voltar, respire fundo. Porque agora eu vou pedir a Deus que Ele quebre o coração de pedra. Porque agora eu vou orar pela pessoa que você ama. Eu vou pedir a Deus pelo seu coração. Coloque nos comentários ou o nome ou a inicial, a sua e da pessoa que você ama. Você pode colocar o teu nome. Alguns nomes eu vou falar aqui. Alguns nomes eu vou falar na hora da oração. Então mande o seu nome ou o nome da pessoa que você ama, se você pode. E nós vamos orar para que Deus quebre o coração de pedra. E Ele vai voltar para você. Ainda esse ano, você vai ter uma surpresa. Ó Deus amado e querido, visite, meu Deus, aquele coração de pedra, Pai. Aquela pessoa orgulhosa, prepotente. Aquela pessoa que aparentemente está irredutível. Sim, ela está irredutível. Mas ela se esquece que a última palavra vem do Senhor, não vem dele. Não vem dela. A última palavra vem de ti, Senhor. E eu te peço, Pai, visita a Ana Paula e o Cícero. Visita o Sidney, a Juscelma, o Eduardo. Visita a Laís, o Anderson. Visita o Edivaldo, meu Deus, onde quer que essas pessoas estejam. Visita, Pai. Visita o José Erilson. Visita, Senhor, o J.A., D.S., o Everaldo. Visita o Renato, o Rubem. Visita a Patrícia, Senhor. Ó Deus, quebra o coração de pedra. Visita a Manuela, o Álvaro, a Maria Leone, o Leonardo e a Luciene, a Elaine e o Marcelo, a Janaína e o Andréu. Visita, Senhor, e quebra o coração de pedra. Ouça a oração desta pessoa que te clama de todo o coração, Deus. Esta pessoa que não aguenta mais sofrer com esta situação. Esta mulher que te pede de joelhos, chorando. Que está desesperada. Que já não sabe mais o que fazer para convencê-lo a voltar. Mulher, não é você que vai convencê-lo. Mas é o poder de Deus que está alcançando a vida dele agora. Acalma esse coração sofrido. Acalma esse coração abatido. Deus está trabalhando. E é nesse celular que você vai receber a notícia. Você não vai nem acreditar
que aquele homem orgulhoso e prepotente, aquela pessoa cheia de orgulho, coração de pedra, vai mandar uma mensagem ou vai te ligar dizendo: eu preciso falar com você. Eu sinto a sua falta. Oh Deus, faz a minha palavra se cumprir. Faz a tua palavra, acima de tudo, se cumprir. Acalma o coração desta pessoa que se sente tão atribulada, tão triste, tão angustiada. E faz um milagre, pois eu entrego esta vida em tuas mãos. E te peço, Pai, que o Senhor abençoe o azeite. Que este azeite, meu Deus, seja bênção, cada gota dele seja bênção. E tudo que ela ungir com este azeite seja abençoado. Quando ela ungir o alto da cabeça e a pessoa amada olhar para ela, que o amor seja renovado. Que o amor venha a ser despertado. Faz o milagre, a mudança e a transformação. Em nome de Jesus, unja o alto da tua cabeça e unja a sua mão. Unja a sua mão com o azeite. Faça o que eu estou fazendo agora. Esfregue uma mão na outra. Deixe o celular encostado. Esfregue uma mão na outra e diga: vai chegar na minha mão a vitória. Diga: vai chegar na minha mão a bênção. Pode declarar, porque a palavra tem poder. Diga: vai chegar na minha mão tudo aquilo que eu desejo. Tudo aquilo que eu quero está declarado, está determinado. E o que é ligado na terra é ligado nos céus. Aleluias. Abençoe também o copo com água. Que esta água, Pai, seja um santo remédio para curar e libertar esta vida. De maneira que quando esta pessoa beber desta água, que ela receba o alívio, o refrigério e a bênção. Se ela tem vício, que ela tome nojo do vício, repúdio do vício. Se ela está doente, que ela seja curada, liberta e abençoada. Eu te peço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E você que crê, diga amém e graças a Deus. Beba da água. Receba o teu milagre, receba a tua bênção. E saiba que este irmão que vos fala, Bispo William, estará sempre orando por você. Porque a sua luta é a minha luta. Amanhã voltaremos com todos vocês às 9 horas da noite, ao vivo como vive o nosso Deus. Eu gostaria que você... Eu li o Atos 28. O Senhor falou ao meu coração que tem 28 pessoas. 28 pessoas que vão ofertar hoje. Hoje tem que ser hoje. Você vai ofertar. Você foi escolhido hoje para semear nesta obra. E não fui eu que te escolhi, foi Deus. Bispo, hoje eu senti algo diferente. Eu fui tocada. O que você falou veio de encontro a tudo que eu estou passando. Então você vai ofertar. Seja dizimista, seja ofertante. Me chame no WhatsApp. Me chame no WhatsApp. Bispo, qual oferta que eu posso dar? Qual o valor? Aquilo que Deus colocar no seu coração. Eu não estipulo. É aquilo que Deus colocar no seu coração. É isso que você vai fazer. E você vai fazer um pedido ao Senhor. E vai mandar. E nós estaremos clamando por você. Eu sei que Deus vai fazer milagres e bênçãos. Se você acreditar nisso e ajudar esta obra, faça isso. Se você foi tocado e diz assim: Bispo, essa live tem sido maravilhosa na minha vida, então me chame. Você que está no TikTok, você vai na minha bio, clica no link e pode me chamar no WhatsApp. Ou me mande no privado, me mande uma mensagem pedindo o meu WhatsApp. Eu não posso falar aqui, porque senão a live vai cair. Você que está no Instagram, você pode clicar também no WhatsApp. Você pode clicar
e me chamar no WhatsApp. E você que está no YouTube, está aí fixado. Você pode me chamar no WhatsApp, mas ajude esta obra. Eu conto com você. Está chegando o final do mês, é tantas coisas, é aluguel de igreja, tanta coisa, as cestas básicas que eu tenho que comprar, e eu conto com você, tá bom? Mas só você que sentir, 28 pessoas que vão nos ajudar. Deus abençoe, fica na paz. Hoje você vai dormir bem e amanhã você vai acordar renovada, renovado. Deus abençoe, povo de Deus do TikTok. Fica na paz, em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Deus abençoe você que está me assistindo pelo YouTube, minha plataforma principal. Que Deus abençoe a sua vida. Hoje você vai dormir bem, amanhã você vai acordar renovada, renovado. Deus abençoe, em nome de